El 19 de noviembre de 1969 es una de las múltiples fechas históricas recordadas en el fútbol, puesto a que el Rey Pelé, por muchos considerado como el mejor futbolista de la historia, marcó su gol número 1000 en un partido en la Liga Brasileña ante el Vasco da Gama jugando para su Santos. Veamos aquel heroico momento en este video. Bal passa mil gols. O lançamento é feito, vai lá Pelé. É penal! Pelé cae en el área del Vasco da Gama y el árbitro no duda en sancionar penal. Era la oportunidad para el brasilero, que solo llevaba 999 goles en toda su carrera, y solo le faltaba uno para marcar una hazaña histórica. A minha opinião, senhores, me desculpem, não é agora muito válida. É a torcida toda, ouçam só a torcida toda. Pelé convierte el gol. A todo esto, un montón de periodistas cercanos a la red se le acercan a tomarle fotografías en el campo de juego. Todos los hinchas del Santos festejan este glorioso momento, mientras que sus contrarios se quedan en el centro de la cancha, esperando a que todo termine. La hinchada del Santos grita Pelé en honor a este histórico gol. Pelé, sus compañeros y los periodistas festejan el gol recorriendo parte del estadio, mientras es ovacionado por la multitud de hinchas que fue a ver el partido. Ovacionando, os outros não, repórteres, fotógrafos, radialistas, e agora o time do Santos formado, e ele dá um pulo em cima do primeiro, agora o time do, e onde está a arbitragem, onde está a menor importância absolutamente, a Bilder, o que se vê? Com essa correria, com essa consagração, o que se aprecia no Maracanã é o fato inédito. São 70 mil pessoas gritando por um ídolo que não lhe pertence, que não é da sua cidade. E aqui são os analistas, daqueles que o criticaram de quando em quando, daqueles que o fizeram ídolo e daqueles que agora se debruçam ao gato, professor do Lopo. Por eu ter a grande oportunidade de ter visto este fabuloso, este extraordinário jogador de futebol, este homem, que além de ser o ídolo do futebol mundial, ele é também o ídolo da humildade. Muito obrigado, Pelé. Posteriormente, Pelé se pone una camiseta con el número 1000, haciendo referencia a este momento, y da como una especie de vuelta olímpica en el Estadio del Vasco. Foi uma oferta da torcida do Clube de Regatas Vasco da Gama ao Pelé, o vascaíno de sempre, na comemoração dos seus 1000 gols no maior clube do Rio da rede associada. Esse cara, escaldeado para o nascimento, é santo. Terminado o acontecimento, 1000 gols, o seu Pelé vem ao microfone e diz simplesmente o seguinte: ajudem as criancinhas pobres.
Y bueno gente, ¿qué opinan ustedes de Pelé y sus más de 1000 goles? Dejen en los comentarios. Espero les haya gustado. Dejen un me gusta, comenten y suscríbanse. Hasta el próximo video.